This call is now being recorded. Tá, Bom dia a todos e a todas. Daremos início ao minicurso de instrumentação laboratorial ministrada pelo Weiser Felipe Cândido Souza, né? Então, desde já, eu quero agradecer a sua disponibilidade, Weiser, de poder ofertar esse minicurso para a gente, né? Que vai ser de grande valia, né? Para o nosso aprendizado, para o nosso conhecimento. Quero agradecer a participação de todos que estão inscritos no minicurso, né, que vão passar esse tempinho aqui com a gente, né, aprendendo coisas novas. E antes de passar a palavra para o Weiser, eu queria falar um pouquinho do histórico dele, né, até para que os que estão participando do minicurso possam conhecer um pouquinho também do seu histórico, né, acadêmico, da sua vida acadêmica, tá? Então, o Weiser, ele é técnico agrícola com habilitação em agroindústria, formado pelo Colégio Agrícola Vital de Negreiros. Ele é bacharel em agroindústria, formado pela Universidade Federal da Paraíba, do Campus 3. Durante a graduação, realizou atividades de ensino, pesquisa e extensão relacionado à área de ciência e tecnologia de alimentos, envolvendo pesquisas na área de tecnologia de leite e derivados, tecnologia de frutos e hortaliças, aliado ao desenvolvimento de novos produtos agroindustriais. Ele é mestre em tecnologia agroalimentar e desenvolveu pesquisas na área de controle microbiano, utilizando óleos essenciais, verificando seu potencial como conservantes naturais em goiabas minimamente processadas. Atualmente, ele é aluno de doutorado em ciência de alimentos pela Unicamp, desenvolvendo pesquisas na área de imobilização de células microbianas em biopolímeros da região Nordeste para a produção biotecnológica de carboidratos, né? Então, parabéns, né, pela sua caminhada, né, Wesley, que ainda não terminou, Obrigado. mas que ainda está sendo desenvolvida. Mas parabéns por toda a dedicação, pelos seus estudos, tá? Então, passo a palavra aqui para o Wesley e qualquer coisa, gente, perguntas, vocês escrevam no chat, né, que depois eu repasso para o Wesley, tá? Passa a palavra, Luiz. Tá, eu vou iniciar minha apresentação e se a senhora puder me confirmar. Certo. Quando aparecer, eu agradeço. Um minutinho que meu computador é um pouco lento. Não, não tem problema. Pode ficar tranquilo. Deixa eu Pronto, já está confirmar. aparecendo. Prontinho. Eu vou Tá. desligar também meu microfone para que não haja interferência. Certo. Qualquer coisa, a senhora me avisa, tá? Que eu não consigo Aviso sim. visualizar a tela de ninguém. Então tá. Então, inicialmente, né, bom dia a todos, pessoal. Eu gostaria de agradecer, né, o convite do IF Sertão para poder participar e colaborar um pouquinho, né, com esse minicurso que me foi pedido, né, para ser realizado, que é um minicurso que fala sobre a instrumentação laboratorial. Tá? Gostaria de agradecer também a presença da professora Luciana em ter me recebido e o convite do professor Jorge Guimarães, né, que foi quem entrou em contato comigo para poder realizar esse minicurso, tá? Então, como a professora já apresentou, né, esse aqui sou eu, certo? Então, toda a formação que ela apresentou é justamente essa, né? Eu sou técnico em agroindústria, fiz também bacharelado e mestrado na UFPB, né? Tanto na área de agroindústria quanto o mestrado em tecnologia agroalimentar e atualmente eu trabalho na área de ciência de alimentos, né? Então, já venho trabalhando aí com pesquisas desde a época da minha graduação, certo? E trabalhando em laboratório há mais ou menos 10 anos, desde que. Acho que tem isso aí, 10, 11 anos, desde que eu entrei para o curso técnico, né? Então, a gente entra, quando a gente entra para o laboratório, a gente entra lavando vidraria, né? Assim que a gente inicia a vida dentro do laboratório, a gente vai mudando de nível. Você começa lavando a vidraria, daqui a pouco você vai começar a lavar utensílios, depois você vai começar a fazer uma análise ali ou outra. E aí a gente vai adquirindo experiência, tá? Mas eu costumo falar que por mais anos que a gente tenha dentro de um laboratório, isso não quer dizer que nós vamos deixar de cumprir as regras básicas, né, de convivência dentro de um laboratório, como se comportar, como se vestir e como realizar essas análises, né? Às vezes a gente tem
Às vezes você pode encontrar pessoas que, ah, eu trabalho em laboratório há 30 anos, né? Eu já tenho experiência de 30 anos. Mas isso às vezes acaba fazendo com que a pessoa negligencie, né, regras tão básicas. E é aí que está o problema, né? Quando a gente tem esse excesso de confiança, quando a gente acaba negligenciando as regras mais básicas de laboratório. Isso pode acarretar, né, em um determinado acidente, enfim. Tá? Então, eu já venho trabalhando aí com diversos temas na minha graduação. Eu procurei trabalhar com várias coisas, várias pesquisas para decidir o que eu queria da minha vida, né? Então, isso foi muito bom para poder me direcionar para a área que seria a área que eu mais me identifico. Hoje, por exemplo, é a microbiologia, né? O cultivo de micro-organismos, a multiplicação desses micro-organismos, sua inibição também e seu potencial para a produção de ingredientes, tá? Eu já trabalhei com leite, frutas, como a professora falou, né? Inibição desses micro-organismos, mas desde o mestrado, né, que eu venho trabalhando especificadamente com microbiologia, tá? Mas, ao mesmo tempo, apesar de estar trabalhando com microbiologia, né, e ser a minha área, a gente também trabalha diretamente com a parte de instrumentação laboratorial, né? Principalmente agora, já que eu trabalho com a produção de ingredientes, produção de enzimas para a produção de ingredientes, a gente acaba muito usando instrumentos que são usados para análises, né, que a gente realiza no laboratório, tá? Então, isso faz com que a gente vá adquirindo uma certa experiência, tá? Então, para esse mini curso, né, eu preparei um roteiro aqui, né, do que a gente vai falar. Esse roteiro, ele está relacionado aos 2 dias de minicurso, né? Então, hoje nós vamos focar, né, nessa parte inicial, onde a gente vai falar um pouquinho sobre os alimentos, né, e a importância da análise de alimentos, dos métodos analíticos que a gente encontra aí, e algumas técnicas de preparo de amostras, né? Nós precisamos notar qual que é a importância disso. E amanhã a gente vai falar sobre a espectrofotometria e a cromatografia, ambas aplicadas à análise de alimentos, tá? Então, de antemão, gostaria de dizer para vocês que, por se tratar de um minicurso, né, não vai dar para a gente ver tanta coisa assim, né? Então, vai ser algo bem superficial, mas eu tentei ser um pouco pontual, né, no que eu me propus a trazer aqui para vocês. Porque se a gente vai falar sobre instrumentação, instrumentação ela corresponde a uma disciplina inteira de graduação. Por exemplo, a disciplina de cromatografia mesmo, eu vi no meu doutorado, é uma disciplina de 90 horas. Então, a gente não dá para a gente falar, né, de tudo de cromatografia em 4 horas de minicurso, por exemplo, tá? Mas eu tentei buscar trazer para vocês a teoria, por que que a gente faz isso, né, e mostrar alguns exemplos práticos, tá? Então, antes da gente falar sobre métodos analíticos, a importância que tem de nós conhecermos os métodos analíticos, né? Nós precisamos lembrar, né, e pensar o que são esses alimentos, tá? Então, muitas vezes a gente fala, ah, alimento é importante para que a gente possa realizar a nossa nutrição. Sem o alimento a gente não consegue se desenvolver. Mas o que são esses alimentos, tá? Então, de acordo com o dicionário Aurélio, né, ele corresponde a toda substância que ela é utilizada pelo ser vivo, né, pelos seres vivos, como fonte de matéria e energia para poderem realizar as suas funções vitais, incluindo crescimento, movimento e reprodução. Ou seja, os alimentos são todas essas substâncias que nós precisamos para o nosso desenvolvimento do corpo, tá? Então, nós precisamos crescer. Então, se a gente não se nutre, né, adequadamente, se a gente não vai buscar os nutrientes a partir desses alimentos de forma adequada, nós vamos ficar mais fracos, nós vamos a nossa imunidade ela vai baixar, nós vamos poder adquirir doenças, certo? Então, esses alimentos eles são vitais, né, para que todas as nossas funções do corpo elas consigam se desenvolver, certo? E esses alimentos, como vocês bem já sabem, eles podem ser classificados, né? Nós temos aí diversos nutrientes que vão caracterizar esses alimentos, né? Como os carboidratos, as proteínas, os lipídios, as vitaminas, temos também ali compostos bioativos e sais minerais, certo? Então, os carboidratos é justamente a nossa primeira fonte de energia. Então, o nosso corpo, né, por meio das vias metabólicas, ele vai preferir consumir inicialmente os carboidratos. Então, os carboidratos não é à toa que
que é justamente a maior parcela de nutrientes que nós temos aí no planeta, tá? Então, eles não servem apenas para a nossa nutrição, mas também eles servem, né, para a construção de estruturas. Por exemplo, as plantas, as árvores, elas são formadas por carboidratos. Da mesma forma, né, que os insetos também, eles apresentam carapaças, né, que são formadas aí desses carboidratos. Temos também as proteínas, que são nutrientes estruturais, né? Então, o nosso corpo ele tem grande quantidade de proteínas. Basta ver, pensar no nosso cabelo, nas unhas, tá? Que nós temos, na nossa pele. Tudo isso é constituído de proteínas. Temos também os lipídios, né? Que têm sua importância para a formação da gordura corporal, né? Que ela vai atuar como uma capa protetora, né? Proteger do frio e vai desempenhar outros papéis. E ao mesmo tempo que os nutrientes, os alimentos, eles podem fornecer esses nutrientes, eles também podem fornecer, né, vitaminas, né, que são compostos que são necessários também ao nosso desenvolvimento. A gente não necessariamente nós precisamos nos alimentar apenas de carboidratos, proteínas e lipídios, mas nós precisamos também na nossa dieta da presença de vitaminas, porque se nós não ingerirmos essas vitaminas, né, nós podemos acarretar em o que a gente chama de avitaminose, né? Que é deficiência de uma determinada vitamina que pode potencializar uma determinada doença no nosso corpo. Temos os compostos bioativos, né? Então, os alimentos, além de nutrir, eles podem apresentar compostos na sua composição, até um pouco redundante dizer isso, mas que vão conferir propriedades benéficas. E que propriedades benéficas são essas? Você tem um alimento que ele pode atuar como potencial antioxidante. Por exemplo, ele consegue combater os radicais livres, né? E a gente sabe que os radicais livres são justamente compostos que eles podem contribuir, né, para o aparecimento de diversos tipos de câncer, por exemplo. Então, se você tem um alimento que ele, além de desenvolver, né, além de ajudar na sua dieta, na sua nutrição, e você tem a presença de compostos bioativos, esse alimento ele pode ser melhor aproveitado, tá? E além disso, né, nós temos aí a presença de sais minerais. Mas a gente fala muito desses alimentos, né, a importância desses nutrientes, mas por que que a gente precisa, né, falar tanto e pensar tanto nessa questão desses nutrientes? Por que que as pessoas estão muito preocupadas, principalmente hoje em dia, né, em tentar entender como que acontece a nutrição, né, qual a importância de você ingerir cada tipo de alimento? É justamente pensando, né, numa vida saudável. Então, nós hoje, como seres humanos, além de nos alimentarmos, nós estamos buscando a cada dia, né, nos alimentar de uma forma mais saudável. E é justamente essa busca pela vida saudável que vai fazer com que nós procuremos, né, esses alimentos que cada vez mais apresentem, né, uma qualidade, seja sensorial ou uma qualidade nutricional, né, que possa ajudar na nossa saúde, tá? E aí, quando a gente fala de vida saudável, né, para que nós possamos levar uma vida saudável e ativa, nós precisamos ter acesso a alimentos, né, em uma quantidade considerável, qualidade e variedade adequadas, que possam responder às nossas necessidades de nutrientes, né, de energia e de nutrientes. Então, não adianta eu querer ter uma vida saudável, mas que eu não leve em consideração esses pilares, né? Então, eu preciso ter alimentos em quantidades consideráveis, em qualidade e variedade. Tá, mas qual a importância disso? Porque a análise de alimentos, ela vai nos ajudar, as análises de alimentos em geral, elas vão nos ajudar a monitorar, se assim posso dizer, né, se esses alimentos eles apresentam uma qualidade, uma variedade, uma quantidade que possa suprir a necessidade dessa população, tá? Só um minutinho. E aí, quando a gente fala em vida saudável, nós precisamos considerar alguns fatores. E que fatores são esses, né? Na teoria é muito lindo, né? Nós precisamos de alimentos em quantidade, alimentos em qualidade, uma grande variedade de alimentos, mas essa vida saudável ela também é influenciada por alguns fatores, como a cultura, a religião, a classe social, o poder de compra e o meio ambiente. Por exemplo, a cultura, né, nós sabemos que, vou pegar o Brasil como exemplo, você tem um país muito miscigenado.
Então, em determinadas regiões, nós vamos ter alimentos que são típicos daquela região, né? Já, por exemplo, lá no sul, nós vamos ter alimentos que são típicos da região sul. Aqui no nordeste, nós temos alimentos que são típicos dessa região nordeste. Isso é muito influenciado por essa cultura, tanto de região, mas pela cultura que se tem de consumir tal alimento. Por exemplo, você tem aqui no Nordeste, né? Nós temos a cultura de consumir as chamadas comidas de milho, né? Que o pessoal vulgarmente chama, né? Que são aqueles alimentos preparados à base de milho. Então, nós temos a canjica, a pamonha, o manguzá, né? E esses produtos, geralmente, né? Pela cultura nordestina, eles são mais consumidos na época ali de junho e julho, né? E isso é algo que é muito cultural, mas lógico que se você procura, né, consumir esse produto ao longo do ano, você vai encontrar, tá? A religião, ela pode influenciar na busca do consumo de alimentos para uma vida saudável? Lógico que pode. Então, por exemplo, você pega lá na Índia, né, que a vaca ela é sagrada. O pessoal de lá não tem o costume de consumir, né, a vaca, carne de vaca. Nós já temos. A religião pode influenciar numa vida saudável? Pode. Nós temos o caso da religião adventista do sétimo dia. Eles não consomem carne, né, que faz parte dos preceitos da religião. Mas o fato deles consumirem ou não carne vai fazer com que eles deixem de ter uma vida saudável? Não, de forma alguma. Porque eles podem suprir essa necessidade de carne, né, buscando aí outros alimentos. Mas é só para mostrar para vocês que a religião ela também influencia, né, na alimentação de algumas pessoas. Temos aí a questão da classe social e poder de compra, que elas estão atreladas, né? Geralmente uma pessoa que tem uma classe social alta, ela vai ter um maior acesso a alimentos em maior quantidade, alimentos em uma maior variedade e alimentos com uma maior qualidade do que pessoas de uma classe baixa, né? Isso é fato. Da mesma forma que o poder de compra. Então, às vezes, quem tem um poder de compra mais baixo, por mais que ele queira comprar um produto com uma qualidade mais elevada, com uma maior variedade, talvez ele não tenha ali um poder de compra para isso. E o meio ambiente, ele pode influenciar, sim, nessa alimentação? Com certeza, né? O meio ambiente, aí a gente sabe que as indústrias, hoje em dia, já existe uma preocupação, né, que elas precisam produzir alimentos sem agredir tanto o meio ambiente. E o meio ambiente, a gente sabe, né, nós temos aí nós temos um meio ambiente que vai servir, né, como base para poder produzir esses alimentos, tá? Então ele vai influenciar sim nessa nossa vida saudável. Mas aí ainda falando dessa vida saudável, né? Então nós temos todos esses fatores que podem influenciar, mas temos também algumas responsabilidades. E quem são os responsáveis, né, para que possam ajudar numa alimentação saudável? Aqui eu trago dois, né? Como, por exemplo, o governo, a responsabilidade do governo e a responsabilidade dos analistas de alimentos, né? De nós que estamos responsáveis por analisar esses alimentos. Então, a responsabilidade do governo é de suprir alimentos nutritivos e seguros, em quantidade suficiente e a preços acessíveis a toda a população. Lógico que nem sempre isso aqui vai ser possível, né? Nem sempre toda a população vai ter, né, acesso a esses alimentos nutritivos e seguros em uma quantidade suficiente e a preços acessíveis. Infelizmente, isso aí vai depender de diversos fatores, principalmente da economia de um país, por exemplo, tá? Então, o governo ele tem essa responsabilidade de suprir esse tipo de alimentos, mas nós, né, como analistas de alimentos, nós também temos essa responsabilidade. E qual seria a responsabilidade de nós, né, analistas de alimentos, para poder contribuir para uma vida saudável de uma população? É justamente de oferecer dados analíticos de alta qualidade por meio de métodos de análise adequados, tá? Então, por exemplo, o governo ele está suprindo alimentos ali e ele diz que esse alimento ele é nutritivo e seguro. Tá, mas quem vai garantir para a população que aquela alimentação ela está sendo nutritiva e segura? Aí vem a nossa responsabilidade como analistas de alimentos. Geralmente, os analistas de alimentos, eles estão ali para, além de verificar toda a composição que aquele alimento apresenta, nós também vamos ser responsáveis por fiscalizar, né, a qualidade daquele alimento. E é por meio dos métodos analíticos, né, por meio da instrumentação, né, seja ela
sejam os métodos mais convencionais ou clássicos ou os métodos mais instrumentais, que nós vamos, né, poder garantir que aquele alimento ali que está servindo para a população, ele apresenta uma determinada qualidade e ele é seguro para ser consumido. Tá? Então, aqui eu trago um dado para vocês, né, eu achei necessário trazer esses dados, que ele vai mostrar a população mundial, né? Então, aqui, em 1990, a população mundial de pessoas, ela era em torno de 5,3 bilhões, tá? Em 2015, nós temos aí um aumento de 2 bilhões de pessoas, né? Então, 25 anos depois, a população, ela aumentou em 2 bilhões de pessoas. Atualmente, esse nosso número, né, ele está em torno de 7,9 bilhões, né? No ano de 2021. E aí existe uma previsão, né, para os próximos anos, que ela vai, né, para 2030 na casa de 8,5 bilhões, e em 2100 ela vai chegar, né, a 11,12 bilhões de pessoas em todo o mundo. Por que que eu trouxe esse dado para vocês? Por que que eu achei importante falar sobre isso? Que à medida que essa população aumenta, nós vamos ter que aumentar a produção de alimentos. E à medida que esses alimentos, eles nós precisamos aumentar essa produção, nós vamos precisar de mais espaço, nós vamos precisar de usar de mais recursos naturais, nós vamos usar mais terra, mais solo, mais água, né? Então, é uma preocupação mundial, porque à medida que isso acontece, nós não vai chegar um ponto que nós talvez não tenhamos, talvez não, né? Isso é fato. Nós não vamos ter, né, como suprir toda a necessidade dessa população em termos de alimentação, porque vai faltar espaço e vai faltar recurso para poder produzir esses alimentos. E aí o que isso vai impactar, né? Que à medida que essa população vai crescendo, nós vamos precisar pensar em alternativas. Por exemplo, a grande demanda hoje em dia, né, que nós precisamos, é demanda de proteínas, né? As proteínas, elas são componentes estruturais do nosso corpo. Então nós precisamos dela para nos desenvolver. Só que vai chegar um ponto, por exemplo, hoje para produzir 1 quilo de carne, você vai usar uma quantidade considerável de água para você produzir 1 quilo de carne. Da mesma forma que para produzir 1 quilo de carne de animal, a grande emissão de gases, né, que contribui para o efeito estufa, ela é muito grande ali, né, a contribuição ela é alta. E isso aí vai acarretar impactos ambientais, né? E aí a gente precisa, vamos aumentar a produção desses alimentos. Mas à medida que isso vai aumentando, né, nós precisamos buscar alimentos alternativos que possam suprir essas necessidades. E a população está crescendo, o desenvolvimento de doenças, né, principalmente doenças associadas a alimentos, elas vão também estar em constante desenvolvimento. E é aí que nós, né, como pesquisadores da área de alimentos, nós precisamos nos preocupar em produzir alimentos específicos, alimentos para poder suprir a necessidade dessa população que está em crescente, né, em crescente aumento, né? Então, a população está crescendo muito, então nós precisamos, né, suprir a necessidade dessa população, servindo alimentos de qualidade, alimentos que sejam específicos para determinados públicos, tá? E aí, falando desses alimentos específicos, né, nós estamos pensando em alimentos com necessidades especiais, alimentos para diabéticos, alimentos para celíacos, né? Alimentos para alérgicos, alimentos para aquelas pessoas que costumam cultuar o corpo, né? E alimentos para atletas. Tá? Então, nós precisamos servir alimentos para esse público muito restrito. Né? Então, por exemplo, o percentual de diabetes ele está crescendo a cada ano. Né? Então, qual que é o problema do desenvolvimento de diabetes? Né? O consumo excessivo de açúcar. Então, o nosso corpo ele, vai chegar a um ponto, né, tem determinados indivíduos que eles não vão produzir insulina em quantidade suficiente, que é o hormônio responsável, né, por absorver o açúcar no sangue. E se você não produz esse hormônio em grande quantidade, né, você vai ter uma quantidade elevada de açúcar no sangue que pode desenvolver ali aquela diabetes. E qual que é a nossa preocupação, né, como cientistas de alimentos, como tecnólogos de alimentos? É produzir justamente alimentos, né, que tenham uma concentração de açúcar mais reduzida,
para que não possa potencializar o aparecimento dessa doença, né? No caso, a diabetes. Alimentos para celíacos, que são aquelas pessoas que não consomem o glúten. Então, hoje em dia, no mercado, nós já encontramos, né, produtos que são produzidos que não tem glúten, né? São chamados free glúten, tá? Então, esses produtos, eles são produzidos para um público muito específico. Mas por que que eu estou falando nisso, né? Porque nós, como analistas de alimentos, nós temos responsabilidades, né, em poder, para poder fiscalizar esses alimentos. Eu tenho uma indústria que ela tá produzindo esse alimento, ela está processando esse alimento, e ela alega que esse alimento, ela pode ser servido para aquele determinado público. Mas o que que vai me garantir? É aí o que eu falei para vocês naquele slide anterior, né, das responsabilidades dos analistas de alimentos. Nós precisamos analisar aquele alimento para verificar se realmente aquele alimento, ele apresenta aquela especificidade e se ele pode ser servido para aquele determinado público ali, tá? E aí, quando a gente faz, né, uma análise de alimentos, nós como analistas, nós vamos ser responsáveis por determinar, né, se esse alimento ele apresenta aquela característica ou não. E além disso, nós também, né, podemos atuar no estabelecimento das bioatividades para verificar se aquele alimento ele apresenta aquela bioatividade que ele alega ter, né? Então isso é muito interessante, principalmente para aquelas pessoas que trabalham na área de rotulagem de alimentos. Vocês sabem muito bem o que eu estou falando. Às vezes uma determinada empresa ela faz uma propaganda, né, chamando a atenção para aquele rótulo, e é um rótulo que ele pode, né, induzir um consumidor ao erro. Então ele pode fazer com que aquele consumidor, ele persuada aquele consumidor para que aquele consumidor ele compre aquele produto. Mas aí, de repente, aquele produto não pode estar cumprindo, né, com a promessa que ele faz. E aí nós vamos atuar fiscalizando para verificar se realmente aquele alimento ele apresenta uma bioatividade. Além disso, a importância da análise de alimentos ela é grande porque a gente sabe que no processo industrial, dependendo do tipo de processamento, do tipo de composto que você usa ali, se é um conservante sintético, né? Se há uma interação desse conservante com alguns compostos naquele alimento, possa ser que haja o desenvolvimento de compostos carcinogênicos, que são aqueles compostos que podem potencializar, né, o aparecimento de alguns tipos de câncer. Então, a nossa responsabilidade é determinar. Eu quero ver se essa amostra aqui que está sendo lançada no mercado, se não tem algum composto que possa potencializar, né, o aparecimento dessa doença. Então, é uma responsabilidade nossa. Nós também podemos determinar compostos anticarcinogênicos. Então, olha que interessante. Ao mesmo tempo que eu consigo detectar se um alimento ele apresenta um potencial carcinogênico ali, eu posso determinar se um composto ele tem um potencial anticarcinogênico. Se é um composto que ele pode combater aquele câncer. Então, se eu consigo, né, determinar esse composto aí, eu consigo ali desenvolver um produto a partir desse composto, né, que possa contribuir para essa bioatividade, né, que possa contribuir com um benefício para o consumidor, para aquela pessoa que tá consumindo, por exemplo, tá? E aí nós temos também, né, a determinação de compostos que possa diminuir a incidência de doenças cardiovasculares, tá? Então isso aqui é só para mostrar para vocês que alguns campos que a análise de alimentos ela pode atuar, né? Principalmente quando a gente se preocupa com essa questão, né, de fiscalizar esses alimentos específicos ou até mesmo produzir, né? Antes da gente lançar um produto no mercado, verificar se realmente esse produto ele apresenta essa funcionalidade, tá? Só que aí quando a gente fala, né, quando a gente já sabe que nós, analistas de alimentos, nós temos essas responsabilidades, né, de analisar um alimento para verificar se esse alimento ele apresenta ou não aquela propriedade que nós estamos alegando, se é uma propriedade tecnológica, se é uma propriedade funcional. Então, antes da gente lançar esse produto para o consumidor, nós precisamos analisá-lo, tá? Então, quando a gente vai para o laboratório, que a gente vai analisar esse produto, nós precisamos considerar alguns fatores, né? Alguns fatores que podem influenciar na determinação desses compostos presentes nesses alimentos, tá? Só um minutinho.
Então, quando a gente vai para o laboratório, que a gente vai analisar esse determinado composto, um alimento, né? Um alimento, ele é uma matriz, e essa matriz, ela tem uma infinidade de compostos. Esses compostos, eles não estão ali separadinhos, né? Tudo bonitinho. Não imagine que eu tenho, sei lá, uma maçã, e aqui eu vou ter uma fração de ácidos orgânicos, de sólidos solúveis, tudo separadinho, não. Ali eles vão estar, é uma matriz. Você tem o conjunto dessas substâncias, né, que estão ali unidas, estão em sinergia, estão interagindo. E é justamente devido a essa interação que isso vai dificultar a minha análise no laboratório. Então, quando a gente vai para dentro do laboratório, principalmente realizar uma análise instrumental, ela vai depender de alguns fatores, como complexidade das amostras. Essa minha amostra, ela é muito complexa. O que é que tem tanto dentro dessa amostra? Carboidratos, proteínas, lipídios, eu tenho vitaminas, eu tenho ácidos conjugados. O que é que eu tenho ali presente? Isso vai interferir na minha análise? Pode interferir. Eu vou pensar em alternativas para poder, né, quebrar essas, retirar, digamos assim, esses interferentes para poder analisar aquele meu composto de interesse. Nós temos aí a questão da variabilidade das amostras em um mesmo alimento, tá? Então, às vezes você tem um alimento, isso acontece muito em frutas, tá? Então, às vezes, por mais que uma fruta, uma planta esteja na sua época de colheita, né? Numa mesma árvore tem uma fruta, uma maçã, uma macieira, que se você pega essas duas maçãs, ela vai apresentar variabilidade nos seus compostos. Uma pode, apesar de ser da mesma árvore, estar na mesma época, plantada no mesmo solo, ela vai apresentar algum grau de doçura, por exemplo, componente, alguma quantidade de ácidos, uma acidez mais elevada, uma acidez mais baixa, uma doçura maior, uma doçura menor. Então, isso é devido à grande variabilidade que você tem dentro dessa amostra. Então, às vezes, quando você vai fazer uma análise de alimentos, para você poder, né, atribuir a composição, aquela composição que você está determinando, aquela determinada amostra, é um pouquinho difícil devido a essa variabilidade. Nós temos aí o número elevado de substâncias presentes, como eu já falei para vocês, né? Nós não temos ali apenas um tipo específico de nutriente, nós temos um conjunto desses nutrientes. Temos a distribuição não uniforme também, que está atrelada a essa variabilidade. E nós temos que levar em consideração também que esses alimentos, eles são perecíveis, né? Então, por serem perecíveis, eles sofrem reações facilmente, tá? Então, a gente tem que ter esse cuidado, principalmente quando a gente vai realizar uma análise, né, dentro do laboratório. Além disso, nós temos, né, esses fatores que estão agrupados, né, podem estar agrupados em três, pelo menos três grupos aqui que eu trouxe para vocês, né? Como, por exemplo, os fatores intrínsecos e extrínsecos, que estão associados, né, pode estar associado à composição desse determinado alimento, né? Fatores extrínsecos, como clima, solo, todos aqueles fatores que vão influenciar na qualidade e na composição desse alimento. Nós temos ali alguns alimentos, né, que quando a gente vai levar para o laboratório, né, para fazer análise, talvez o processamento que foi realizado nesse alimento, seja ele doméstico ou industrial, ele pode interferir, né, na minha análise, ele pode influenciar. E geralmente a gente precisa fazer um tratamento adicional, né, para poder quantificar. Então, seja um processamento doméstico, o produto ele foi cortado. Uma fruta, ela foi cortada. Então, digamos que você cortou uma maçã e aí você vai analisar, né? Geralmente, você tem que ter alguns cuidados, porque a maçã, ela é rica em polifenoxidases, por exemplo. Ela é uma enzima que ela é responsável pelo escurecimento enzimático. Então, se você não inativa essa enzima, né? Ela pode estar degradando algumas substâncias, né? E contribuir para o aparecimento, né, de compostos de escurecimento. Então, se você vai fazer uma análise no laboratório sem ter inativado essa enzima, e talvez isso influencie no seu resultado final, tá? Da mesma forma que nós temos ali alguns tipos de processamento. Esse produto, ele passou por uma fermentação, ele passou por uma destilação, esse produto, ele foi cozido, esse produto, ele é cru, perdão. Tudo isso pode influenciar ou não, né, na minha análise. Então, quando a gente vai para o laboratório, tem uma coisa que a gente tem que ter em mente, né, que não, nós não devemos ser aquele robozinho
que vai chegar no laboratório, aí eu vejo ali o protocolo, tá ali. Pegue tal coisa, pese tal coisa. Lógico que a gente vai seguir um protocolo, mas nós precisamos entender o que é que está ali por trás. Por que que eu estou fazendo isso? Por que que eu estou pesando 5 gramas e não 3 gramas? Por que que eu estou usando esse reagente aqui para dissolver essa minha amostra? Então, isso é muito importante, a gente entender qual que é a reação que está ali por trás, para poder, se acontecer algum problema durante a minha análise, eu conseguir resolver depois. Então, às vezes, você realiza uma análise, o seu resultado ele não está tão bom, né? O seu resultado ele não bate com o resultado do colega, não bate com o resultado da literatura, e você vai dizer, ah, mas eu fiz tudo direitinho. Talvez não, talvez você tenha desconsiderado algum fator que pode estar influenciando ali naquela sua amostra, tá? Por exemplo, você tem um exemplo de um refrigerante. Um refrigerante, ele é uma bebida carbonatada, tá? Então, você tem gás ali presente. Eu vou analisar esse refrigerante com gás ali presente? Não, eu tenho que retirar esse gás. Porque o gás, ele é usado para conservação, por exemplo, tá? Então, eu preciso retirar esse gás ali presente para depois poder analisar. Então, isso são fatores que a gente precisa considerar quando a gente vai analisar um determinado tipo de alimento, por exemplo, tá? Vamos dar seguimento, tá? Então, quando a gente fala de métodos analíticos, agora já entrando, né, propriamente dito, nesses métodos, nós podemos nos deparar com diversos tipos, né? Então, nós temos os métodos microbiológicos, os métodos imunológicos, os físico-químicos, né, que a gente está mais habituado, são aqueles métodos mais clássicos, né, e convencionais. E nós temos os métodos cromatográficos, né? Espectrofotométricos também. Temos vários tipos de métodos, né? Então, aqui eu trouxe essas quatro classes aqui, só para mostrar para vocês, mas nesse mini curso a gente vai falar um pouquinho mais, né, sobre os físico-químicos, né? A gente não pode falar dos cromatográficos e espectrofotométricos sem, pelo menos, antes ter citado os físico-químicos. Por que que eu falo isso? Às vezes as pessoas pensam, né, que ah, vou fazer uma cromatografia, vou fazer um método instrumental, porque ele é melhor, porque ele apresenta uma sensibilidade maior, o resultado vai ser mais confiável. Aí eu digo para vocês que nem sempre. Às vezes você vai fazer um método cromatográfico, você modificou tanto esse método que talvez não seja um método que possa apresentar uma repetibilidade em um outro laboratório. Vai depender muito daquelas condições específicas. Além disso, quando a gente pensa em alimentos, né, que são servidos para a população, existem protocolos, né, que são protocolos já validados, que vão usar métodos mais clássicos, que vão dizer, ó, para você determinar que esse alimento aqui ele contém esse determinado composto e é uma metodologia válida, você tem que usar esse método aqui. E às vezes não é um método instrumental, é um método clássico. Então, por que que eu falo isso? Porque às vezes tem gente que começa a trabalhar com cromatografia, espectrofotometria, e nunca mais quer trabalhar com outra coisa na vida. Porque depois você aprende, é muito fácil, né? É muito bom, é muito mais rápido, muito mais prático. Mas a gente não pode ignorar os métodos convencionais e clássicos. Eu jamais posso ignorar, né? Negligenciá-los. Porque aquilo ali é ciência de base. Foi a partir daquela ciência ali, né? Usando vidrarias comuns, utensílios, que esses métodos eles foram desenvolvidos, tá? Então a minha base da ciência ela está ali. Eu preciso sim recorrer a ela em certos pontos. Lógico que a cromatografia ela vai ter uma sensibilidade maior, lógico, com certeza. Isso é incontestável. Mas vai depender da aplicação. Você quer determinar o quê? O que é que você quer fazer? Necessariamente você precisa usar um método cromatográfico. Se você consegue fazer por um método clássico, use o clássico, que já é validado. Mas isso também vai depender de alguns fatores que a gente vai falar um pouquinho para vocês aqui também, tá? Aqui só para mostrar para vocês, quando a gente fala de análise de alimentos, nós podemos separar elas em dois grandes grupos, que são os métodos convencionais, ou métodos mais clássicos, e nós temos aí os métodos instrumentais, né? Ou métodos mais, que a gente conhece como métodos analíticos também, métodos mais sofisticados. A diferença está no fato que, né, nos métodos convencionais a gente vai usar vidrarias mais simples, utensílios mais simples, né? É toda aquela parte mais clássica, desde a ciência de base, como tudo começou. Já os métodos instrumentais a gente vai usar equipamentos cada vez mais sofisticados, tá?
Mas é o que eu falei para vocês. Tá, se eu tenho a capacidade de usar métodos instrumentais, ótimo. E se eu não tenho, eu vou deixar de fazer ciência? Eu vou deixar de analisar tal resultado? Não, de forma alguma, porque eu tenho um método convencional. A partir dos métodos convencionais foi que os instrumentais eles foram se desenvolvendo, tá? Então, isso é só para dizer para vocês que não abominem os métodos convencionais, tá? Eles são tão importantes quanto os instrumentais, talvez até mais, né? Principalmente quando você pensa em relação à fiscalização. Você pega lá uma RDC lá da Anvisa e diz: ah, você tem que determinar tal análise para tal alimento. Ela vai dar todo o protocolo que você precisa fazer. E geralmente não é um método instrumental, né? É um método convencional. Mas lógico que dependendo da sua aplicação, os métodos instrumentais eles vão ser requeridos. Um exemplo desses é na indústria farmacêutica, né? Que ela trabalha, né, com medicamentos, né, com compostos ativos, princípios ativos. Então ela precisa ter uma sensibilidade maior, né? Porque ela precisa retirar a maior quantidade de interferentes possíveis que ela conseguir ali, tá? E aí depois que a gente pensa, né, em métodos analíticos, você tem métodos convencionais e métodos clássicos. A gente pode se fazer aquela pergunta: qual método analítico eu vou utilizar? Então, a escolha do método vai depender do produto a ser analisado. Então, vai depender da sua amostra. Sua amostra, ela é o quê? É um produto cárneo? É um queijo? É uma margarina? É uma manteiga? É um iogurte? Não, é uma fruta. Tá, qual é o método que você vai utilizar, tá? Esse método vai depender do produto a ser analisado, mas também nós temos que levar em consideração a questão da confiabilidade desse método. Esse método está muito atrelado à confiabilidade desse método está muito atrelado à sua escolha. Porque às vezes, tipo, ah, eu vou fazer uma análise de um queijo, mas eu estou usando uma metodologia que ela foi validada para linguiça. Linguiça é um produto cárneo, queijo é um produto, né, lácteo. Apesar de ser produtos de origem animal, né, são produtos que são totalmente diferentes. Será que se eu uso um método para analisar um queijo que foi validado para analisar uma linguiça, será que esse método vai ser confiável? Para que ele seja confiável, ele vai depender de alguns fatores, como especificidade. Então, digamos que eu uso um método, né? Eu vou analisar queijo, mas o método foi para linguiça. Ele já não é um método específico. Então, ele já não vai ter esse fator, né, que vai somar para que esse método ele seja confiável. Ah, mas é um método sensível, é um método preciso, é um método exato, mas ele não é específico. Tá, eu posso abominar esse método? Não, vai depender. Se você encontra outros estudos que usaram esse método e que encontraram resultados semelhantes, que conseguiram validar também esse método, né, para essa amostra, você pode estar utilizando, tá? Então, só para mostrar para vocês que quando a gente vai, né, selecionar um método no nosso laboratório, né, quando a gente vai trabalhar com essa análise, a gente precisa levar em consideração alguns fatores, como sensibilidade. Esse método é sensível para essa amostra? Ele é preciso? Ele é exato? Ele é específico? Se ele for tudo isso, ele é um método confiável. Então, ok, vá lá, pode usar esse método que é sucesso, tá? Além disso, né, aqui para ilustrar, né, quando a gente fala de precisão e exatidão, fica muito mais fácil vocês entenderem, né, para ver se essa questão ela vai ajudar vocês na escolha do método, tá? Então, aqui eu tenho quatro alvos, né? Então, imagine que cada dardo, cada tiro desses que foi usado nesses alvos, né, ela corresponde a uma repetição das suas amostras. Então, digamos que você tinha cinco repetições ali, imagine que aqui o alvo amarelinho era justamente aquela faixa que aquele seu resultado ele teria que cair naquela faixa. Se esse resultado ele cai, né, em faixas totalmente diferentes, ó, ele não apresenta nem precisão nem exatidão. Por quê? Ele não está sendo preciso, ó, ele não está sendo preciso, ele não acertou em um mesmo alvo. E ele não foi exato, porque ele não acertou justamente naquele meu alvo de interesse, que no caso seria aquela faixa esperada, tá? Digamos que aqui nós já temos
um método que ele é um pouquinho diferente. Ele é preciso, ele tem aquela precisão. Todos aqueles tiros ou todos aqueles dardos, eles caíram numa mesma região, numa mesma faixa. Significa que é um método preciso. Se a gente faz uma analogia desses tiros aqui, né, para uma repetição, significa que todas as repetições elas estão presentes ali naquela mesma faixa. Mas é um método exato? Não, porque ele não acertou naquela faixa ali de exatidão que ele precisaria, né, acertar, tá? É um método confiável? Não, apesar de ser preciso, ele não é exato, então ele não é confiável. Ah, aqui, ó, nesse outro alvo eu tenho um método preciso. Ele acertou o alvo de interesse, mas ele não é exato, você não tem exatidão, tá? Então também não é um método confiável. Aqui nós temos um alvo que nós temos tanto um método que ele é preciso e tanto ao mesmo ponto que ele é um método exato. Então é um método que ele apresenta confiabilidade. Se você verifica esse método analítico no laboratório, ah, eu vou determinar proteína em produto carne pelo método de Kildon. Eu já fiz várias vezes e vi que esse método é preciso e exato. Ok, vá lá, só sucesso. Pode usar esse método, que ele é um método adequado para que você faça a determinação desse seu composto, né? Desse seu nutriente nessa amostra que você quer utilizar, tá? Tem outra questão que nós precisamos considerar, né? Como eu já falei para vocês. Que determinado método ele pode ser apropriado para um tipo, né, de alimento e não fornecer bons resultados para outro. Então não adianta, ah, eu vou fulano trabalhou com mamão minimamente processado. E aí mamão não quer, é diferente. Então digamos, fulano trabalhou com um hambúrguer e eu trabalhei com manteiga. Eu vou usar o mesmo método que fulano usou para determinar aquele tipo de alimento? Depende. Eu preciso ver se esse método é exato e preciso. Se não for, não vou utilizar, tá? Então, isso vai depender muito da amostra que você está utilizando, né? E do tipo de alimento, né? O tipo de análise que você quer fazer também, tá? Ainda falando dessa questão de qual método utilizar, esse método ele vai depender de outros fatores, né? Como quantidade relativa do componente, quanto de componente eu tenho presente ali naquela amostra. É uma grande quantidade? Se for em grande quantidade, eu consigo medir facilmente por meio de um método convencional. Esse método, esse alimento, ele apresenta quantidade de traços, é uma quantidade muito pequena, dificilmente eu vou conseguir medir por meio de um método convencional. Ah, Wesley, mas você falou que o método convencional ele é eficaz. Ele é eficaz sim. Mas isso vai depender. Nós temos que considerar que o método convencional ele está muito mais suscetível a erros do que o método instrumental. Você tem uma somatória de erros ali. Quem está fazendo aquela análise manualmente? O analista. Quem pesou aquele reagente? O analista. A minha balança está calibrada? Se não tiver, pode influenciar no resultado. A minha pipeta que eu vou utilizar, ela está calibrada? Não está. Isso pode influenciar no resultado. A forma que eu vou ver, se eu vou fazer uma análise de acidez, por exemplo, né? Então, isso é muito interessante. Com certeza, vocês já fizeram análise de acidez no laboratório e naquela turma, na nossa turma, né, de graduação, de curso técnico. Você vai ver uma pessoa que passou do ponto de viragem. Você vê aquele Becker rosa choque e o seu tá rosinha claro. Isso depende muito do ponto de vista do analista, né? Mas ali tem erros humanos. Por isso que às vezes quando a gente está no laboratório, às vezes quando a gente está aprendendo, não tem problema, né? Eu faço uma análise, você tem uma triplicata ali, aí, ah, fulano, eu faço uma, é um grupo de três, cada um faz uma repetição. Cada um vai ter um olho diferente do outro, vai ter uma forma de enxergar diferente. Às vezes você tem uma pessoa que pode apresentar um grau de miopia, então ela não vai ver aquela solução na mesma forma que uma pessoa que não apresenta, tá? Lógico que em laboratório a gente tem que se atentar a essas questões. Então, por que que eu estou falando isso? Porque tudo isso vai influenciar também na confiabilidade daquele meu resultado final, tá? Isso depende da quantidade relativa do componente, a exatidão. Eu quero que o meu método ele seja exato, eu quero que o meu resultado seja exato. Vai depender da quantidade que você tem ali, vai depender da amostra que você usa, vai depender do método que você usa.
A composição química da amostra, aquilo que eu falei, é uma amostra, ela é uma infinidade de compostos. E o mais importante, recursos disponíveis, né? Então, nós sabemos que nem sempre nós temos dinheiro suficiente para comprar reagentes necessários para fazer uma análise, comprar equipamentos necessários para fazer uma determinada análise, principalmente nós que estamos no Brasil, né, que é um país em desenvolvimento, tá? Então, às vezes, ah, eu quero fazer uma análise cromatográfica, mas uma análise cromatográfica, ela é muito cara, né? Se você pega o equipamento, um cromatógrafo, ele é mais ou menos mais baratinho assim, é R$ 800.000, R$ 1.000.000. Se você não tem recurso disponível no seu laboratório, você não vai fazer, você tem que pagar por fora. Mas também, se você vai pagar para uma amostra, isso também é muito caro, né? Às vezes você tem lá 120 amostras para rodar, né? Para analisar na cromatografia. Isso é muito caro. Então, imagine que cada amostra seja R$ 60, por exemplo. Multiplique isso aí e veja, né, quanto de dinheiro você não vai ter que desembolsar, tá? Então, aqui só uma tabelinha, né, só para mostrar para vocês algumas comparações, né, que vai nos auxiliar na escolha de um método, né, analítico. Então, geralmente, quando você tem, você quer determinar um composto em um alimento, e esse composto, ele apresenta mais de 1% da composição daquele alimento, você pode usar um método convencional, que ele pode apresentar uma confiabilidade aceitável, tá? Se você tem, né, compostos que vão desde menos 0,01 a 1%, menos de menos 0,01% e da ordem de partes por milhão e partes por bilhão, o ideal é que você use um método instrumental, porque a quantidade de erros ali que você vai cometer, ela vai ser relativamente menor, né? E o seu resultado, ele pode ser confiável, tá? Mas aí eu coloquei aqui para vocês, né, uma consideraçãozinha que vocês não devem negligenciar, porque, ó, como eu falei para vocês, às vezes você vai abolir um método clássico, mas às vezes, dependendo da quantidade, né, de componente que você tem em uma determinada amostra, por exemplo, se você tem mais de 10% de uma amostra, o método, né, o uso de um método clássico, ele pode alcançar uma exatidão de 99,9%. Então, ah, eu quero analisar proteína em carne. Proteína geralmente está em torno de 23, já 25, vai depender de vários fatores que vão influenciar ali, né, na quantidade de proteína de uma carne. Então, passou de 10%, pode usar o método de Kildon, tá? É um método clássico, é um método convencional. Pode usar que quase 100% ali você vai ter de confiabilidade desse método, tá? De exatidão. Então, mais uma vez, para mostrar para vocês que não vamos abolir esses métodos, tá? Falando aqui de métodos convencionais, né? A gente não vai falar sobre nenhum deles, né? Assim, que vocês já estão muito mais habituados com esses métodos, certo? Então, quando a gente fala de métodos convencionais, né? São métodos que a gente remete logo à composição centesimal dos alimentos. Então, com certeza, eu não tenho dúvidas que vocês já realizaram essas análises, né, em laboratório, né? Então, principalmente, não sei a grade do curso de vocês, mas talvez tenha análise físico-química de alimentos ou análise de alimentos. A gente vai lá para o laboratório, o professor diz, ah, vamos analisar a composição de uma farinha de tal coisa, então de um pão. A gente vai para o laboratório. Se faz análise de carboidratos, proteínas, lipídios, né, cinzas, umidade. Então, todas essas análises, elas estão associadas, né, a esses métodos mais convencionais, que são aqueles métodos que vão usar vidrarias mais comuns, né, utensílios mais comuns do laboratório. Lógico que a gente não vai falar sobre esses métodos, né, porque, como eu falei para vocês, nós não temos tempo suficiente para isso, né? 4 horas é pouco. Se fosse para falar, né, sobre métodos analíticos, tinha que ser uma disciplina inteira para métodos convencionais e outra disciplina inteira para métodos instrumentais, tá? Então, aqui só para vocês se habituarem por meio desse mapa, né, que nós temos ali análise de umidade, cinzas, proteínas, lipídios, carboidratos. E dentro desses mesmos métodos, nós temos variações, né? Então, nós temos ali, por exemplo, né, análise de lipídios por Salk, né, mas ao mesmo tempo nós temos análise de lipídios por Folk, né, nós temos carboidratos pelo método de Fehling, nós temos carboidratos por diferença. E o que seria essa diferença? Vocês sabem, né? É quando eu pego
faz toda a composição centesimal do alimento, tudo aquilo que entra na sua composição eu retiro, e o que sobra são os meus carboidratos, tá? Então, por isso que é conhecido como diferença, tá? Mas aí, falando dos métodos instrumentais, né, da análise instrumental de alimentos, nós temos diversos métodos. Nós temos métodos cromatográficos, que nós temos aí a presença do HPLC, que é a cromatografia líquida, e o GC, que é cromatografia gasosa. Nós temos a espectrofotometria, né, no espectro visível, o VVIS, que é o que a gente vai falar amanhã. Nós temos a espectrometria, né, que é justamente, são aquelas análises que vai verificar a composição elementar das substâncias, né? Às vezes a gente, quando vai fazer um método, né, convencional, a gente vai analisar aquele grupo de alimentos, por exemplo, de nutrientes, perdão. Tem tantos por cento de proteínas, mas quais são as proteínas que eu tenho ali presentes? Quais são os aminoácidos que eu tenho ali presentes? Você vai usar um método instrumental para verificar o perfil daquelas proteínas que você tem ali presente. Aí você usa uma cromatografia acoplada a uma espectrometria, por exemplo, que é quem vai medir, né? Ela vai degradar toda aquela sua amostra, essa técnica instrumental, para depois poder medir. Aí vai medir carbono, hidrogênio, nitrogênio, vai verificar quais são os elementos químicos que você tem ali, qual que é a região, qual que é o tipo de grupo funcional que você encontra, para que depois você consiga verificar quais são as moléculas que nós temos ali presente, tá? Então, são análises, né, que são muito interessantes, que elas vão medir uma infinidade de coisas, mas ao mesmo tempo são análises que são muito difíceis de ser realizadas, né? Principalmente quando a gente vai tratar os dados, né? Eu lembro que essa semana, na minha pesquisa, eu recebi uns dados de DSC, né? Que é calorimetria diferencial. E aí, para quem não é da área de engenharia, né, como eu, que sou formado em agroindústria, eu recebi os resultados, aí eu olhei aquele monte de números e eu disse, tá, o que é que eu faço agora? Você não sabe, né? São análises que são muito difíceis. Aí a gente, lá vai eu ter que estudar essa parte de espectrometria, essa parte de calorimetria, para poder entender como é que eu vou expressar aqueles meus resultados. Converter aqueles números ali que eu recebi, só números, sinais, sinais e sinais, em resultados, né, para colocar numa tabelinha, num gráfico, né, ou a forma que eu queira apresentar esses meus resultados, tá? Nós temos também algumas outras análises instrumentais, como SDS-PAGE, que é a eletroforese, né? Geralmente são análises que são usadas para medir o peso molecular de substâncias. Análise calorimetria, né, que vai medir ali estados de cristalinidade de um determinado composto. Análises de microscopia também, tá? Então, só para mostrar para vocês a infinidade de métodos que nós podemos, né, encontrar quando a gente pensa na parte mais instrumental. Tá, Weiss, eu vou trabalhar em laboratório, né? Agora eu me sinto pronto, entendi essas teorias, né? O tipo de análises que a gente precisa fazer. Vou ligar o equipamento e vou começar a analisar. Posso? Não, não é assim. Primeiro você tem que agora entender um pouquinho mais da sua amostra, tá? Então, para entender um pouquinho mais dessa sua amostra, você precisa realizar o que a gente chama de plano de amostragem, tá? Só um minutinho. Alguma dúvida até aqui? Se alguém quiser falar alguma coisa, perguntar, senão a gente deixa para o final, tá? Ok, eu vou considerar como não tem nenhuma dúvida. Certo. Então, quando a gente vai trabalhar em laboratório, antes de eu ligar o meu equipamento, começar a trabalhar, eu preciso saber como que eu vou preparar a amostra. Isso é algo muito importante. Ah, eu tenho, chego para você e digo, eu quero o dono da indústria. Geralmente você trabalha com um laboratório e esse laboratório ele é específico na presta, ele é especializado em prestar serviços. Aí chega lá o dono da indústria, faz uma ligação e diz, ó, eu tenho uma amostra de um queijo para analisar. Aí você diz, ah, mande para mim, mas eu preciso saber, né? Aí eu quero que você mande essa amostra refrigerada, ou então essa amostra tem que vir em tal forma, ela tem que vir líquida, ela tem que vir triturada, ou então você pode simplesmente dizer, traga o queijo, que eu faço todo o tratamento dessa amostra aqui. Então, vai chegar lá, né, a caixinha, o dono da indústria chega, o representante diz, ó, tá aqui o queijo.
quero que você analise tal coisa, tal coisa, tal coisa. Aí eu vou entregar para o analista vai olhar para aquela peça de queijo e vai dizer, e agora? Como é que eu vou pegar isso aqui e vou... Ah, você vai pensar, eu vou triturar, eu vou solubilizar e eu vou injetar no meu equipamento. Tá, será que se eu fizer só isso eu vou conseguir um resultado confiável? Vai depender, porque depende do tipo de amostra que você vai estar trabalhando. Você vai ter que verificar se a sua amostra tem interferente, para você retirar esses interferentes. Você tem que verificar se é esse seu componente de interesse, ele apresenta uma fração conjugada com outro componente, né, que você não tem interesse ali, né? Ah, ele não apresenta uma fração conjugada. Ok, vamos solubilizar e vamos levar para analisar. Ah, mas essa minha molécula ela está conjugada com outra, então eu preciso separar essa minha molécula. Então eu preciso fazer um tratamento, eu preciso fazer uma reação ali para poder liberar aquela parte de interesse e a partir daquela parte ali eu conseguir analisar, tá? Então aqui mostra um fluxograma um pouquinho mais básico, né, de um plano de amostragem, que é um passo a passo que a gente precisa seguir, né, para poder depois analisar os nossos resultados, tá? Então, a primeira etapa é um plano de amostragem. Então, você recebe aquela sua amostra, né? Aquela sua peça de queijo, por exemplo. Aí você vai dizer, e agora? Vou analisar. Beleza, eu já sei o que fazer. Eu sei que eu tenho que fazer um tratamento aqui. Eu sei que eu tenho que triturar. Mas eu vou pegar de qual parte? Eu vou pegar do meio? Eu vou pegar da parte superficial? Eu vou pegar do centro? Não, vamos realizar um plano de amostragem. Eu vou pegar apenas uma peça de queijo? Não, traga mais de uma para a gente verificar, né? Como que está a variabilidade dessa sua amostra. Então, você vai lá no laboratório, você vai triturar essa amostra, depois, geralmente, quando a gente trabalha com amostras sólidas, a gente faz aquela prática de quarteamento, que eu creio que vocês já fizeram no laboratório. Você chega lá, eu chego para você com 1 quilo de farinha. Ah, aquela farinha apresenta uma variabilidade, eu preciso separar. Eu vou espalhar ela em uma determinada superfície lisa e vou fazer, né, a técnica de quarteamento, para poder pegar uma amostra representativa. Aí, ah, não estou trabalhando com farinha nem com queijo. Minha amostra é lá no campo. Eu vou numa plantação de abacaxi, por exemplo. Tem uma plantação inteira, 1 hectare de terra. Mas qual abacaxi, de qual região, quais os abacaxis eu vou pegar para poder representar o meu 1 hectare todo? Só do meio? Só de uma ponta? Só da outra? Não, eu vou pegar de pontos estratégicos. Então, isso vai depender do plano de amostragem. Ok, fiz o plano de amostragem. Essa minha amostra aqui, ela é representativa. Ela vai representar o todo. Agora eu vou precisar preparar. Tá, essa amostra, ok, representa o todo aqui. Se for abacaxi, você coleta abacaxi das extremidades e do meio, lá do hectare de terra. Mas o abacaxi vai vir com casca, vai vir com a coroa. O que é que me interessa? É a polpa, é a casca ou a coroa? Ah, não, só me interessa a polpa. Eu quero saber se essa polpa é doce, como é que está a composição dessa polpa, desse abacaxi. Então, eu preciso retirar os interferentes. Eu vou ter que fazer, né, um método físico. Eu vou ter que cortar ali a coroa, vou ter que descascar. Isso tudo corresponde à técnica de separação. Então, são cuidados que nós precisamos ter antes de começar a fazer uma análise dentro do laboratório. Se eu não tiro o interferente ali do meio, o meu resultado final ele vai ser influenciado. O meu resultado ele pode não condizer com a realidade, ele pode não ser correto. E aí de repente eu vou ter um resultado falso positivo, né? Tem algum interferente ali e não é um resultado confiável. Ah, depois que eu fiz uma reação física ou química, eu vou separar. Tem um material que está em suspensão, esse material é de interesse? Não, retira. Como é que eu retiro? Ah, vou fazer uma filtração. Filtrei, o meu extrato ali eu posso analisar. Ah, mas o meu material de interesse é a suspensão. O que é que eu vou fazer? Você pode filtrar, pegar o retido. Ah, posso fazer uma centrifugação. Então, são todas as etapas que a gente pode estar fazendo, né, para preparar a nossa amostra e depois poder medir. Depois eu vou medir, né? Medir, no caso, seria fazer a minha análise, seguir todo aquele protocolo, vou coletar os resultados, processar esses dados, né? Eu vou verificar os resultados, calcular. Vou verificar um a um se faz sentido ou não, se as repetições estão boas, se o desvio padrão está bom ou não, né? E fazer ali a minha análise estatística, avaliação estatística. Então, o pessoal, a maioria dos pesquisadores se pela de medo, né? Vocês dizem, ah, tem que fazer análise estatística de tal coisa.
mas você precisa. É, análise estatística que vai responder se os seus dados eles estão confiáveis ou não. Então, às vezes o pesquisador, eu não sei de estatística, não quero nem aprender estatística, mas você precisa. Se, como é que você vai ser um pesquisador sem que você saiba pelo menos interpretar os seus resultados e saber se os seus resultados estão bons? Você precisa realizar essa avaliação estatística. Ok? Tá. Além dessas preocupações que nós devemos ter, né? Nós devemos ter preocupações com a técnica de preparo de amostra, tá? Então, como eu falei para vocês, né? Além de todas aquelas etapas, eu preciso saber o tipo de preparação da minha amostra. A minha amostra, ela é sólida, ela é líquida, o que é que eu preciso fazer? Então, existem diversos tipos de técnicas de preparo de amostra, né? É, como essas que eu estou citando aqui para vocês, extração, líquido-líquido, líquido-sólido, o fluido supercrítico, fase sólida, micro-ondas, ultrassom e diversas outras tecnologias, tá? A gente vai falar um pouquinho rapidamente sobre cada uma delas e vou mostrar alguns exemplos de aplicação. Esse, a gente não entrou ainda na parte de instrumentação. Eu achei que a gente ia falar muito de cromatografia, a gente vai na parte de amanhã. Só que antes de eu falar de cromatografia e espectrofotometria, eu não posso negligenciar essa parte de preparo de amostras. Porque se vocês vão para o laboratório e vocês não preparam uma amostra adequadamente, o seu resultado lá na frente ele vai ser errado. Ele não vai ser um resultado confiável. E aí, se você não preparou corretamente, você leva esse resultado para frente e vai dar errado. Aí você vê, né? Chega lá nos resultados, aí você vai comparar com fulano, né? O que é que a gente faz quando a gente vai escrever, né, o relatório, né? Que no caso é um artigo, é um resumo daquela nossa pesquisa. Ah, mas fulano fez proteína, sei lá, por Lori. E fulano descobriu que tinha 20%. Eu só estou achando 5%. E a mesma amostra, estou seguindo o protocolo, não sei o quê, tal, fiz a mesma coisa, mas por que está dando errado? Aí você vai lá, repete. Dá 5% novo. Dá, repete. Aí você diz, fulano que publicou o artigo está errado. Às vezes, sim. Às vezes, pode ser que isso aconteça. Aí você procura, cicrano, cicrano também encontrou 20%. Aí você diz, agora o erro é meu. Onde que está meu erro? Por isso que eu falei para vocês, não adianta a gente ir para o laboratório, seguir apenas um protocolo ali, eu pego isso, peso isso, coloco aqui, tal, faço isso, sem saber por que que eu estou fazendo aquilo ali, tá? Se eu não faço um método de extração eficaz, um preparo de amostra eficaz, o meu resultado é errado, tá? E aí falando agora, né, propriamente desses tipos de extração, né, eu trago para vocês primeiro a extração líquido-líquido. Ela é um tipo de extração que ela é conhecida como solvente, né? Extração com solventes. É a técnica mais comum que é utilizada para extração de analitos orgânicos a partir de amostras líquidas. Essa técnica, né, ela é composta de duas fases imiscíveis. São fases que elas não se misturam, né? Nós temos ali a presença de uma mistura. Oi? Alguma dúvida? Tá. Acho que alguém ligou o microfone sem querer. Tá, continuando. Oi? Certo. Tá tudo tranquilo, Luiz. Pode continuar. Tá ótima para sua apresentação. Tá bom, obrigado. Eu vou continuar. Certo. Então, quando a gente vai, né, para o laboratório, né, então nós temos ali esse método de extração, nós temos ali duas fases imiscíveis, é aquela mistura heterogênea. E aí, para que isso aconteça, geralmente isso ocorre quando eu quero, né, fazer uma análise de gordura, por exemplo. Eu acho que vocês já foram para o laboratório, né, e já fizeram lá uma análise por Soxhlet ou por Folc. Então, a gente pega a nossa amostra, nós vamos usar um solvente orgânico, e esse solvente orgânico ele vai entrar em contato com essa amostra, porque a minha amostra, né, se eu tenho gordura ali, eu quero analisar a gordura. Você tem um alimento, o alimento ali ele está conjugado, é toda aquela matriz. Eu preciso separar essa gordura daquele alimento para poder analisar. Aí aquele alimento ali ele está dissolvido ali naquela matriz, tá? O que é que eu preciso fazer? Eu vou adicionar um solvente, né, que apresente essa substância, essa gordura, ela seja muito solúvel nesse solvente, mais solúvel nesse solvente do que na água ou naqueles outros componentes ali. Por que que eu vou fazer isso? Para que
esse solvente ele consiga arrancar, né, desculpe a palavra, né, mas vou falar para ver se vocês entendem, arrancar essa gordura daquele meio, né? Você tem uma mistura ali muito homogênea de várias coisas e tal, e eu preciso retirar apenas aquela gordura. Por que que eu estou fazendo isso? Porque eu quero analisar a gordura. E para mim não é interessante que além da gordura eu extraia, né, proteína, por exemplo, o carboidrato, porque isso vai interferir na minha análise futuramente e vai interferir certamente no meu resultado. Então eu vou usar um solvente orgânico que apresenta, né, uma grande afinidade com essa minha gordura para que ele consiga, de certa forma, arrancar. Por isso que há a separação das fases quando você mistura ali uma amostra, né, com esse solvente, tá? Esse solvente orgânico. Existem algumas vantagens e desvantagens quando a gente usa esse tipo de extração, né? Entre as vantagens, é uma vantagem simples de execução, você vai apenas solubilizar a amostra. Você pode usar vários solventes ali, né? Você tem essa versatilidade. E nesse passo aí, algumas proteínas elas são desnaturadas. Se elas são desnaturadas, elas perdem a sua estrutura e não vão influenciar, né, na minha análise ali. Só que a gente tem algumas desvantagens também, né? As amostras, elas podem ser parcialmente extraídas, tá? Perdão. Elas podem ser parcialmente extraídas. Não necessariamente todas as... A parte de interesse, ela vai ser extraída ali. Para esse caso, a gente precisa de solventes ultrapuros. E quanto maior a pureza desse solvente, mais caro esse solvente é. E além disso, nós precisamos de altos volumes de amostras e de solventes. Qual é o problema disso? Às vezes eu não consigo amostra em grande quantidade. E o uso de muitos solventes, além de ser muito caro, esse solvente depois ele vai ter que ser destinado para algum local. Eu vou jogar na pia? Não, não posso. Se eu jogo na pia, vai para o ralo, vai ser devolvido para o ambiente. Se eu não trato esse solvente, ele vai poluir o ambiente. Se eu poluo o ambiente, né, vocês já sabem o problema. Aí eu vou precisar tratar esse solvente para poder depois descartar em um local adequado, né, ver o que é que eu vou fazer. Só que para que haja o tratamento desse solvente, né, quanto mais eu tratar esse solvente, mais caro vai ser para mim, né, essa questão aí. Então, por isso que as análises elas são muito caras, né? Não depende apenas de equipamento, de utensílio, de vidraria, de reagente, depende do tratamento que você vai usar depois que você realizar tudo isso, tá? Então imagine aí, tá? Aqui só um exemplo para vocês, né? Esse foi um artigo publicado no, por uma amiga minha, né? A Michele, um artigo do meu ex-programa de mestrado, em que eles fizeram a determinação de lipídios totais, tá? Usando o método de Fouque. Só para mostrar para vocês a importância da extração, tá? Então aqui eu não traduzi, mas só para mostrar a metodologia que eles, antes de analisarem, né, os lipídios totais, né, e nesse caso aqui o componente de interesse neles eram os ácidos graxos, que são aquela gordura, a gordura que nós temos poliinsaturada, né? São aqueles ácidos graxos, não somente insaturados, né, mas também insaturados. Mas eles queriam verificar o perfil de ácidos graxos naquela amostra. Nesse caso aqui foi em alguns depósitos de gordura de ovelhas, tá? Então só para mostrar para vocês aqui, ó, que eles tinham as gorduras que foram coletadas de cada depósito, foi usada para análise de lipídios e a determinação de ácidos graxos. Eles pegaram as amostras aqui, ó, trituraram, armazenaram, né, embalaram. Depois eles extraíram essa amostra de acordo com a metodologia de Fouque, né? Então eles usaram um método de extração. Essa metodologia é uma metodologia que usa uma combinação de cloroforme e metanol, que são solventes orgânicos, para poder extrair aquele lipídio de interesse e depois eles analisarem, tá? Aí depois o que foi que eles fizeram? Depois eles usaram essa gordura para poder, né, verificar o perfil de ácidos graxos. Ah, beleza, extrair a gordura, a gordura está ali, né, formada de ácidos graxos. Eles injetaram no equipamento? Não, não necessariamente, porque eles precisaram tratar essa amostra. E o que foi que eles fizeram? Aqui, ó, eles pegaram essa gordura, saponificaram e esterificaram essa gordura. Usaram a metodologia para fazer isso, para poder liberar aqueles ácidos graxos, né?
para que, à medida que eles liberarem aquele pool de ácidos graxos, ele poder injetar no equipamento e depois poder quantificar aquele perfil ali. Então, só para mostrar para vocês que a extração e o tratamento da amostra é muito importante. Se eu não faço a extração correta em nenhum tratamento, isso pode acarretar num resultado negativo, como eu falei para vocês, tá? Aqui nós temos o exemplo da extração sólido líquido. Nesse caso aqui, você tem o solvente, né, entrando em contato com a amostra. Essa amostra, ela é sólida, por isso que essa técnica, ela é chamada de extração sólido líquido. E o analito, né, que está presente ali na amostra, ele é transferido para o solvente. Então, o solvente, né, vai ter aquele papel que eu falei para vocês. Ele vai arrancar a gordura que está ali presente, né, naquela determinada gordura, por exemplo, tá? Ou pode ser um outro analito, tá? Pode ser um composto bioativo daquela amostra, pode ser um carboidrato, pode ser uma proteína, vai depender do tipo de solvente que eu uso. Ele vai, pega, arrasta aquele composto, para que depois eu pegue aquela fração, né, líquida que eu tenho ali, e é uma fração rica naquele composto. Aí sim eu consigo analisar aquele composto a partir disso, né? Essa técnica apresenta algumas vantagens e desvantagens. Ela também tem uma simples execução, ela usa diversos solventes, e ela também pode ser utilizada para recuperação de diversos compostos de interesse, né? Pode ser compostos bioativos, pode ser compostos fenólicos, pode ser proteína, pode ser carboidrato, enfim, tudo isso. A desvantagem é que ela tem, né, um maior período de extração, vai precisar de um maior tempo para que a gente possa extrair esses compostos de interesse, e também, né, vai precisar de altos volumes de amostras e solventes, né, que vai impactar nas mesmas desvantagens que eu já citei para vocês, tá? Aqui eu trago um outro exemplo, né, de um artigo publicado também por uma amiga minha, né, que ela é um trabalho do meu laboratório. Nesse trabalho aqui, eles recuperaram compostos biologicamente ativos de mostarda, né, branca e preta, e depois verificaram, né, o potencial desses compostos, né, como antioxidantes. Além disso, eles realizaram a identificação de compostos fenólicos, tá? Então, essa minha amiga, ela pegou essa mostarda branca e preta, usou o método de extração, né, do tipo sólido-líquido, usou um solvente ali, aquele solvente arrastou os compostos de interesse, depois ela analisou, né, identificou os compostos fenólicos em um cromatógrafo e fez a atividade antioxidante por espectrofotometria, tá? Só para mostrar para vocês, ó, a forma que ela recuperou os compostos antioxidantes. Aqui ela cita alguns ensaios, né, porque ela cita todos os solventes que ela usou para poder recuperar isso. Aí ela diz aqui, ó, 25 miligramas das amostras foi usada com 1 ml de solvente, manteve uma determinada agitação, ó, de 150 RPM, teve um tempo determinado e uma temperatura determinada. Ah, beleza, extraiu. E agora? Depois que ela extraiu, tem compostos ali de interesse que não fazem parte do que ela quer analisar. Ela precisa, eliminar aqueles interferentes. Aí ela fez o quê? Uma centrifugação para retirar aqueles materiais que estavam, né, em suspensão. Aí o sobrenadante, que foi o que ficou, a parte líquida, ela usou para analisar. Tá? Então depois ela pegou aquela parte líquida, analisou o teor de compostos fenólicos totais e as propriedades antioxidantes daqueles compostos, tá? Então, novamente mostrando o quanto a técnica de extração ela pode influenciar, né, na sua análise, quanto ela é necessária para que você realize, uma análise corretamente, tá? Aqui nós temos essa outra método de extração, que é a extração com fluido supercrítico. É uma técnica em que o solvente, ele é um fluido supercrítico, onde a temperatura e pressão estão acima do seu ponto crítico. Por isso que ele é considerado como supercrítico. O que que é ponto crítico? Vamos lembrar lá do segundo ano do ensino... Segundo ano? Isso, segundo ano do ensino médio. Quando a gente estuda química lá, né, na parte de termodinâmica, que a gente vê lá que algumas substâncias elas apresentam um ponto crítico. E o que seria esse ponto crítico? É justamente aquele ponto que um determinado composto, né, ele apresenta um equilíbrio entre duas fases, tanto a fase líquida quanto a fase gasosa. Então, é uma determinada pressão e uma determinada temperatura que aquela substância, ela pode estar ao mesmo tempo, né, na forma de um gás e na forma de um líquido, porque ela está em equilíbrio. Então, a mesma está em equilíbrio, né, lembrem lá da química,
É aquela reação que, ao mesmo tempo que uma molécula líquida se transforma em gás, esse gás também se transforma, né, em um líquido, tá? Então, cada solvente vai apresentar um ponto crítico, né, que no caso seria o quê? Uma temperatura crítica e uma pressão crítica. Ou seja, o CO2, quando ele é aquecido a 31 graus Celsius e estando a uma pressão de 73, né, atm, esse CO2 ele vai estar, né, na mesma forma, tanto na forma líquida quanto na forma gasosa, por exemplo. Então, o uso desse fluido supercrítico é justamente usar um solvente acima dessas condições, tá? Então, quando você usa acima dessas condições de pressão e temperatura, né, você tem aí um fluido supercrítico. E uma outra questão interessante é que quando a gente usa esse tipo de material, esse fluido supercrítico, a gente pode alterar as suas propriedades, né? Vai depender da de a gente alterar a pressão e temperatura. Se eu modifico a temperatura, se eu baixo a temperatura, aumento, se eu modifico a pressão, isso vai alterar nas propriedades desse fluido supercrítico. E aí, trazendo para vocês as vantagens e desvantagens, né? As vantagens aqui, nós temos um baixo período de extração, então a extração ela é muito mais rápida. Nós temos um baixo consumo de solventes e um baixo custo de operação por amostra. Porém, a desvantagem é que você tem aí um alto custo para aquisição desse equipamento, né, para fazer essa extração aí, tá? E aí tem uma outra questão, né, que é bem interessante. Quando a gente usa esse fluido supercrítico, a difusibilidade do solvente, a solubilidade do soluto, elas aumentam. Ou seja, o solvente ele vai se difundir muito mais fácil nessa minha amostra, que no caso é o soluto, e essa minha amostra, ela vai se solubilizar muito mais fácil, ou seja, vai se dissolver muito mais fácil nesse solvente, enquanto a tensão superficial diminui. Então, se não há tensão superficial, esse soluto, ele se dissolve muito mais facilmente nesse solvente, tá? Aqui só um exemplo para vocês, né, em que esses pesquisadores, nesse caso aqui eu não conheço, né, não são amigos meus, eles usaram, eles tentaram identificar alguns compostos no extrato de araçá vermelha, né, que é aquela goiabinha selvagem que a gente conhece, tem muito aqui no Nordeste, inclusive, e depois eles fizeram, né, a identificação, as bioatividades, né, de atividades antioxidantes e identificação. E aí eles usaram, né, diversos métodos de extração para mostrar aqui para vocês, ó, que para uma determinada amostra eu posso fazer diversos tipos de extração, tanto por sólido, né, tanto por água, quanto por CO2 supercrítico, tá? E aí, isso aí depois eles mediram rendimento, qual que era o rendimento melhor e tal. Mas como eu não vou trazer resultados para vocês aqui, por enquanto os resultados vão ficar só para amanhã, né? A gente vai discutir essa questão amanhã. Mas só para mostrar para vocês que uma mesma amostra você consegue fazer diversos tipos de extração, né? Para depois facilitar a sua análise lá na frente, tá? Então, aqui só para mostrar, né? Usou um CO2 supercrítico, aí ele dá, ó, temperaturas, né, e pressões adequadas. Ele mostra que a extração foi realizada durante 180 minutos, e aí a forma que ele coletou essas amostras, né? Para poder verificar ali como que estava aquele rendimento para poder fazer uma cinética. Depois ele coletou essa amostra e aí ele foi, né, injetou no cromatógrafo para verificar o perfil, né, quais eram os compostos que você tinha ali presentes e fez a bioatividade, né? Provavelmente fez a atividade antioxidante aí antimicrobiana para ver o potencial desses extratos que ele obteve, tá? Nós temos a extração em fase sólida, tô já terminando, tá? Eu sei que já está um pouquinho cansativo, mas está bem pertinho. Só um minutinho. Nessa extração em fase sólida, né, nós temos uma técnica em que os analitos contidos de uma matriz aquosa, eles são extraídos juntamente com os compostos interferentes, após passarem por um cartucho contendo solvente. Nesse caso aqui, a gente não tem um solvente. Ou seja, o solvente, vai ser uma resina, que essa resina, ela vai extrair o composto de interesse. Então, ela é sólida, é uma resina sólida. Então, é um material sólido que vai extrair aquele material que eu tenho ali presente, tá? Ou seja, nós temos um solvente orgânico seletivo, é geralmente utilizado para remover os interferentes, e então outro solvente é usado para lavar os analitos de interesse.
ficou um pouco confuso. Vou mostrar para vocês por meio dessa figurinha aqui. Então, o que acontece? Imagine aqui, ó, você tem uma seringa. É isso que acontece mesmo, é uma seringa. Nessa seringa, eu vou ter o meu solvente, né, que é essa parte sólida. Aí eu vou condicionar essa seringa, ou seja, eu vou passar um solvente aqui para preparar essa seringa, né, essa minha resina, preparar ela para que ela possa receber a minha amostra. Depois eu vou vir com essa amostra, eu vou percolar essa amostra, para quê? Quando eu condiciono aqui, essa minha amostra, eu estou preparando um solvente para que esse solvente ele retenha os compostos, né? Essa retina ela retenha os compostos que eu vou estar passando. Aí eu venho com a minha amostra, eu vou percolar, essa minha amostra vai passar e ela vai ficar, né, contida aqui, né, absorvida na minha resina. Por isso que é uma extração em fase sólida. Depois eu vou fazer uma lavagem e o que seria essa lavagem? Eu vou usar um solvente que vai ter, né, uma afinidade maior com os meus interferentes, né? Então, digamos que aqui os interferentes seriam o quê? Eu quero tirar aqui, ó, a parte azul, que é o que a gente está fazendo. Então, digamos que a azul aqui, sei lá, imagine que fosse uma proteína, e eu quero coletar um lipídio. Aí eu vou usar um solvente que seja muito mais, que tenha uma atração muito maior com essa proteína, para que esse solvente, quando passar pela resina, ele consiga extrair essa resina, tá? Então, eu venho aqui com esse solvente, extraiu a proteína, ficou apenas o lipídio. Mas o lipídio está contido aqui, o isso. O que é que eu faço agora? Eu preciso retirar. Aí, agora, eu vou vir e vou eluir. Então, eu vou vir com outro solvente, que é um solvente que vai ter uma afinidade, né, com esse lipídio, por exemplo, para que, quando ele passar pela resina, ele consiga, né, levar apenas o meu analito ali, tá? Aí eu consigo, né, separar o meu composto de interesse. Depois que eu separei, eu vou levar para um vial, né, que é um recipiente, que vai ser levado ali para o meu HPLC, injetado para que eu continue a minha amostra, tá? Aqui só para mostrar para vocês algumas vantagens e desvantagens. Ele é muito prático e fácil de uso, principalmente no campo. Então eu consigo levar essa seringa lá para o meu campo, depende da amostra que eu vou analisar, e fazer a coleta da minha amostra lá. Ele apresenta uma maior sensibilidade e baixo custo. A desvantagem é que o uso de solventes para que eu consiga, né, fazer uma dissolução desses analitos, né, retirar desse material adsolvente, eles apresentam alguma toxicidade, tá? E pode haver um entupimento do cartucho. Quando esse cartucho ele entope, né, possa ser que haja aí, né, seja necessária a troca, né, desse cartucho, certo? Aqui só um exemplo para vocês de um outro artigo. Nesse caso aqui, o pessoal, eles estavam querendo analisar um composto, né? O piretroide, que é um resíduo de... Como que é o nome daquilo, meu Deus? Perdão, deixa eu lembrar. De inseticidas, tá? Inseticidas sintéticos, pode conter esses piretroides. E esses piretroides, eles podem, né, ser destinados para a água, poluir aqui... ali aquele ambiente aquático, né? Então a ideia é você verificar se aquela água contém aquele piretroide ou não. Então esses pesquisadores foram lá, né? Em um rio que eles achavam que estava contaminado, fizeram a coleta, né, por meio de uma seringa, e fizeram aquele processo que eu mostrei para vocês. Depois eles lavaram, fizeram a eluição. A partir dessa eluição você contém a amostra, né, que tem os piretroides. Depois ele levou para um cromatógrafo gasoso e fez a análise, né, para verificar se aquele composto tinha ou não aquele constituinte que ele queria ver, né, aquele piretroide, tá? Então aqui só para mostrar para vocês como é que foi realizado, né, mas foi justamente o que eu citei para vocês e a própria figura aqui ela já é bem dinâmica e ela mostra. Foram lá no rio, coletaram, depois que eles eluíram, eles injetaram no cromatógrafo, tá? Aqui nós temos a técnica chamada de extração assistida por micro-ondas. Essa técnica, ela vai utilizar a energia das micro-ondas, né, combinada com a extração tradicional por solventes, quando necessário, né, para melhorar ou acelerar os processos químicos, físicos e biológicos. Ou seja, às vezes, né, nós estamos realizando uma extração por solvente e essa extração ela está demorando muito, né? Como eu falei para vocês, o tempo
extração, ele é maior período. Aí eu posso tentar, né, melhorar a extração desse composto de interesse por meio das micro-ondas, tá? Então, eu vou lá, vou fazer o aquecimento seletivo do solvente dos compostos das micro-ondas durante o processo de extração. Isso vai aumentar a cinética de extração e o rendimento do processo. Aquelas moléculas vão começar a entrar em fricção, né? E aquela fricção vai fazer com que haja a liberação mais rápida desses compostos de interesse para que depois eu consiga analisar, tá? Aqui nós temos vantagens e desvantagens, né? Como sempre. As vantagens é que ele é mais rápido e eficaz, apresenta um baixo consumo de solventes e um alto rendimento. E as desvantagens é que nós temos o alto custo para aquisição do equipamento, né? Porque o micro-ondas a ser utilizado no laboratório não é o micro-ondas que a gente tem na nossa cozinha, tá? É diferente. E nós temos aí um alto custo de energia também. Aqui só para mostrar para vocês, né? Um exemplo da extração extraída por micro-ondas. Esses pesquisadores determinaram bisfenol A. Esse bisfenol A, dependendo do tipo de processamento, né, do alimento, geralmente ocorre em alimentos enlatados, possa ser que haja a formação desse composto, né? E esse composto, ele apresenta um potencial carcinogênico, ou seja, ele pode potencializar o aparecimento de câncer, tá? Então, aqui só para mostrar que eles determinaram, né, esse bisfenol A, mas eles fizeram a extração extraída, né, por micro-ondas para depois poder fazer análise cromatográfica, tá? Então, aqui eles pegaram o alimento enlatado, né? Eles realizaram uma extração assistida por micro-ondas, da mesma forma que eu citei para vocês. Usam um solvente, assiste esse solvente por micro-ondas. Você tem a liberação daquele composto, né? Ali no meio, o bisfenol A. Depois eles levaram para quantificar, né? Por meio da cromatografia e identificar ali aquele composto, tá? E aí, eu acredito que é por fim, né? Nós temos aí a extração assistida por ultrassom, tá? Esse método é um método não tão convencional. E aí a gente vai estar utilizando ondas mecânicas, né? Com o objetivo de intensificar a extração por meio de um fenômeno chamado de cavitação. Então, é o fenômeno que ele vai excitar os elétrons ali presentes nas amostras para que haja uma maior liberação daquele composto de interesse, tá? É uma extração, né? Um método não convencional muito interessante, principalmente porque ele pode ser utilizado para diversos tipos de extração, como extração de carboidratos, extração de lipídios, compostos bioativos, extração de minerais. Além desses compostos, né, nós conseguimos extrair uma infinidade de outros compostos, né? Mas só para mostrar para vocês a versatilidade desse tipo de extração, né, assistida por ultrassom. Temos aí também vantagens e desvantagens. As vantagens é que nós temos um alto rendimento, produtividade e seletividade. O período de extração, ele é bem mais reduzido e nós temos um baixo consumo de solventes. Já as desvantagens é justamente o alto custo para a aquisição do equipamento. Tem então, é um equipamento muito caro, né? Então, depende, né? Lembra lá daquelas questões que vão influenciar no método de análise, né? No método analítico. Se você não tem recurso disponível para adquirir esse equipamento, você vai ter que pensar em um outro método de extração, tá? Que só para mostrar para vocês um exemplo de um artigo que foi usado para determinação de lipídios. Então, eles extraíram esses lipídios, né, por meio do ultrassom, né? Então, aqui pegaram uma bolacha, colocaram essa bolacha em contato com hexano, né, que é o solvente para poder extrair ali os lipídios. Depois eles aplicaram, né, misturaram, aplicaram o ultrassom. Aí tem todas as condições do processo, para que depois eles continuem, né, o processo de avaliação e determinação desse composto, tá? Aqui só alguns exemplos de outros compostos, né, que podem ser extraídos, tá? Aqui, ó, esses pesquisadores usaram a ultrassom para extração de compostos para determinação de ferro, potássio e sódio em amostras de achocolatado, aplicação de ultrassom para extrair catequinas de resíduos de chá verde. Esse trabalho aqui é de uma amiga minha, a Mariana, né, que também atualmente está fazendo doutorado no meu laboratório. Ela obteve compostos bioativos, né, da casca do café usando diferentes métodos de extração. Então, ela combinou nesse artigo dela, extração por solvente, extração usando ultrassom. E aqui mais dois artigos publicados por dois amigos meus,
né, lá da Universidade da Unicamp, né, também, que eles usaram alta intensidade de ultrassom para poder extrair compostos fenólicos de pele de araticum, né, que é um fruto do centro-oeste, e também para obter aí, ó, mucilagem, né, que é aquela parte mais gelatinosa. Vocês já sabem que a mucilagem, pense na baba do quiabo. Então, a baba do quiabo, ela é a mucilagem, a baba do juá, por exemplo. Né? Então, ele extraiu mucilagem de semente de mutamba para poder verificar as suas propriedades. Ele fez a extração usando, né, esse processo de ultrassom. Tá? Então, por hoje, a gente pode fazer alguns resumos, né? Resumir algumas informações, né? Onde os métodos analíticos eles vão fornecer dados importantes para o suprimento de alimentos nutritivos e seguros. Então, é muito importante para que nós, como analistas de alimentos, façamos essa fiscalização para ver o tipo de alimento que está sendo servido para a população, ou até mesmo quando a gente vai desenvolver um produto, né, em algum projeto de pesquisa ou para uma indústria de alimentos. Os métodos analíticos, eles são influenciados por diversos fatores, né, como a gente viu, fatores intrínsecos e extrínsecos dos alimentos e o tipo de processamento que eu utilizei. Eles são divididos em convencionais e instrumentais, e todos eles têm sua importância na determinação da composição de um alimento. Então, eu não posso jamais condenar um método, né? Porque, por exemplo, jamais vou condenar um método convencional porque eu estou trabalhando com método instrumental. Isso não existe, né? Aquele método ali, ele serviu de base para que o método que eu uso hoje ele fosse desenvolvido, tá? E, por fim, as técnicas de preparo de amostras, incluindo os métodos de extração, são extremamente importantes para a obtenção de resultados confiáveis. Ou seja, se eu não preparo a minha amostra adequadamente, né, para que eu possa analisar no laboratório, o meu resultado ele pode estar apresentando aí algum erro, tá? Então, por hoje, acho que a gente pode encerrar esse mini curso por aqui, né? E amanhã, só para dar um spoiler para vocês, a gente já entra falando, né, sobre a espectrofotometria. E em seguida a gente fala sobre a cromatografia. Amanhã eu vou ensinar a vocês, né, mostrar alguma de forma geral o que são as técnicas, por que que a gente usa elas, para que que a gente pode utilizá-las e uma forma de calcular esses resultados, como que eu vou analisar esses resultados em laboratório, tá? Então por hoje eu posso encerrar. Deixa eu só encerrar minha apresentação para que vocês possam tirar as dúvidas. Interromper o compartilhamento. E eu voltei. Pois, parabéns, assim, achei excelente a sua apresentação. Eu mesma já fiz aqui minhas anotações no meu caderninho Certinho. de um monte de coisa que a gente acaba falando e às vezes executando de forma automática, né? Como você mesmo falou, que a gente não deve fazer, mas a gente acaba às vezes fazendo no laboratório. E a gente às vezes nem se Sim. pergunta, assim, já é uma coisa tão automática que de execução, né? Que a gente acaba nem se perguntando. Aí você, assim, achei muito bacana também a sua parte sobre a questão dos métodos convencionais e dos instrumentais, né? Porque eu mesma sofri muito quando eu fiz meu mestrado, né? Trabalhei com lagosta e precisava fazer a cromatografia, né? E aí aquela problemática, porque tudo muito caro e não onde é que tem o equipamento para poder você fazer as análises, né? E aí paga, e até a questão do transporte da amostra, né? Então, assim, tudo que você falou, eu consegui fazer assim, uma memória Sim. Sim. do que a gente vivencia realmente no laboratório, né? Então, tudo que você falou realmente são pontos, assim, cada ponto do que realmente a gente, né, que passa, quem passa pelo laboratório acaba realmente vivenciando, né? Então, assim, para mim, achei sensacional, assim, foi muito boa. É muito didática, acredito que assim a gente acompanhou, né, bem direitinho a sua fala e só tenho realmente que agradecer e parabenizar. Eu que agradeço, Priscila. Aqui hoje pelo menos, Luísa, não teve nenhuma pergunta, né? Assim, não, tem aqui agora. A Fernanda colocou aqui no chat, não sei se você está acompanhando, mas ela colocou. Certo. Você comentou sobre o alto custo de alguns equipamentos. Será que temos eles em laboratórios de universidades e IERES, né? Assim. Sim, oi, Fernanda. Muito boa pergunta, tá? Nós temos sim, tá? Então, nós hoje aqui, apesar de
A gente sabe, né, que a gente passa um momento difícil, né, principalmente a pesquisa no Brasil. A gente, infelizmente, não está com tantos investimentos assim, mas, na medida do possível, os próprios pesquisadores eles vão em busca de financiamento, né, de projetos. Então, o ideal é que nós mandemos, né, para as agências de financiamento projetos para poder adquirir esses equipamentos. E tem sim, nas universidades nós temos. O laboratório que eu fiz o meu mestrado, nós tínhamos lá um equipamento de absorção atômica, nós tínhamos um cromatógrafo gasoso, um equipamento muito caro, realmente, algo de 1,5 milhão de reais, é muito caro. Aí você vai precisar de um gás, o gás é R$ 6.000 um cilindro de gás, né, R$ 5.000. E a gente vai ter que se virar como pode, né? Então, por isso que na ciência hoje em dia, no Brasil, a gente faz muito por meio de parcerias, né? Então, às vezes, porque se a gente não faz por meio de parceria, se a gente quer fazer tudo no nosso mundinho ali, naquele nosso laboratório, infelizmente a gente não consegue ir muito longe. Então, às vezes, a gente precisa realmente pagar. Se a gente não tem condição de pagar, a gente entra nas contrapartidas, né? Que no caso é você entrar e agora eu fiz uma contrapartida, né? No meu laboratório lá na Unicamp, a gente tem condições boas, eu trabalho com cromatografia, mas eu precisava fazer outras análises. E eu não tinha como, eu entrei em contato com outro instituto, vi o outro instituto que fazia parceria, aí a gente fez aquela troca que a gente chama. Então você entra com a parceria, né, de entrar nos meus artigos, né, que é justamente os resultados que vão sair disso, tá? Mas a questão é essa, né? São coisas muito caras, são equipamentos muito sofisticados, mas a gente ainda encontra. Então o ideal é que, se você quer trabalhar com isso, você procure saber, você busque, tá? Quais são os institutos que fazem isso? Lá em Campinas, por exemplo, desculpe se eu estou falando demais, tá? Mas só vou dar um exemplo. Lá em Campinas, a gente tem a FAPESP, né, que é a Agência Financiadora do Estado de São Paulo. Então, para essa agência, o teto deles é muito bom porque eles têm muito dinheiro lá, né? Então, vem muito dinheiro para ser investido no Estado de São Paulo. E lá em Campinas, os laboratórios, quando eles adquirem equipamentos que são com essa verba da FAPESP, a única coisa que a gente tem que fazer é que, quando a gente for publicar o artigo, a gente precisa agradecer à agência financiadora. Então, olha que coisa boa, né? A gente tem uma análise que a gente está conseguindo fazer, uma análise bem sofisticada, e eu não vou deixar de reconhecer aquele mérito, né? Então, o que eu tenho que fazer é apenas colocar o nome, né, daquela agência que financiou a pesquisa, para que justifique aquele gasto, certo? Então, eu acho que é isso. Ótimo, ótimo a sua fala. E assim, Fernanda, né, ela está dizendo que mal começou a faculdade já veio a pandemia e não teve ainda contato com os laboratórios, mas tenho certeza que você terá a oportunidade, né? Se você começou ano passado, não sei qual curso que você faz, mas você ainda tem um ano, um mínimo, 1 ano, 2 anos de faculdade, né? Então, você ainda vai ter contato com o laboratório, ainda vai estar lá colocando a mão na massa nas análises, né? Lavando vidraria, tá? Não pode esquecer. A gente começa assim, tá? Não, e aprender a lavar a vidraria é muito importante, viu? E Com manusear as certeza. vidrarias, porque senão a gente, com um mês, todo mundo destrói o laboratório, se cada um for quebrando uma. É verdade, professora. Pois é. Pois eu agradeço bastante a sua apresentação, né? A sua disponibilidade, vai ser realmente está sendo muito proveitoso para todos nós, seu mini curso, né? Nos encontraremos amanhã, no mesmo horário, de 10 às 12, né? Ficou hoje o gostinho de quero mais, para a gente, né, concluir o mini Sim, curso. professora. Então, até amanhã. Abraço a todos, Amém. gente. Muito obrigada pela participação. Tchau, Amanhã tentem pessoal. não se atrasar, né? Cheguei no horário direitinho, para que vocês não percam as primeiras informações. Tá, muito obrigado, pessoal. Até amanhã e tchauzinho, professora. Até amanhã também. Tchauzinho, eu que Tchau. agradeço. Um Até mais. abraço. Um abraço. Tchau, tchau.